cortando aqui, galera. Aí, Zezão, legal. Quantos minutos para a abertura dos boxes? Cortando aqui ao vivo nas cores, continuando. O sinal tá um pouco fraco aqui, mas nós vamos estabelecendo novamente para vocês aqui direto do Autódromo Internacional de Goiânia. 9 minutos para a abertura dos boxes. 9 minutos. Daqui a pouco tem a abertura aí dos boxes. Para começar marcas e pilotos. Vamos ali para os boxes novamente. 9 minutos para a abertura dos boxes. 9 minutos. É isso aí, galera. Estamos aí na Copa Truck 2017. E aí, o Renatinho na pista ainda dando mais uma brincada com o seu carro. É isso aí, galera. E aqui, bancada. Bom, ele é bruto, me parece. É isso aí, galera. O cara vai de pau aí, bom. Aí é bom de braço, ó. Peça. É isso aí, galera. Daqui a pouco, a partir das 14 horas, começaremos aí os pesos pesados ao vivo e nas cores. Com vocês e pra vocês. Só agitação aqui. Daqui a pouco o bicho vai pegar. Nós vamos ali pros boxes. Ver a galera lá. E atenção, hein? Neste momento, encerramos a visitação da área dos boxes. Eu peço então, por gentileza, para que todos retornem aos seus lugares, por gentileza, porque estamos menos de 6 minutos aí para a gente abrir os boxes. Então, por gentileza, agradeço a presença de todos que fizeram a visitação. Sejam sempre bem-vindos à Nação Truck aqui na Copa. Vamos ali voltar aí pros boxes novamente pra gente ver, galera. A liberação da área de box. Vamos voltar ali pros boxes lá pra gente dar uma olhada lá. Ver os caminhãozinhos lá ali pra você ver, galera. Pensa isso aí na vida boa. O cara montou uma estrutura ali, uma escanona lá. Pôs uns todos lá e só curtindo de lá de boa. Aí é chique, viu? É. Voltando aqui, galera. Voltar aqui pros boxes pra gente ver os caminhões. Esse aqui é do Renato Martins, caminhãozão do Renato Martins. Tudo preparado, já vamos ter aí duas corridas, são duas corridas de 25 minutos cada uma. E você já tá aí no limite bem à frente, o bicho vai pegar, hein? Vai pegar, Ronaldo. E vou te falar que para esses marmanjos me passar hoje, ou vai passar na reta,
Ou só trocando título. Ouça aí a Débora Leite falando. É o caminhãozão dela. Ou vai ser na reta ou vai tirando tinta. Isso significa o quê? Vamos ficar sem paralama, não, porque ela não vai sair, não, meu. Ela vai vir pra cima. Legal, Débora, legal. E todo mundo preparado lá na equipe? Graças a Deus, tudo ótimo, muito feliz aqui. Agradecer a votação, o apoio, Ó, o Zinho tá bravo, né? Parece que tá pior que os outros dias. Acho que é mais gente. Mais esquentando. Não, mas ontem tá mais tranquilo, mas sexta-feira tá mais cheio. Sexta-feira tá mais cheio que ontem. Pois é. Ah, hoje que deu uma enchida boa, né? Eu achei que ia dar mais gente. Pode saber. Legal, show de bola, Débora. Débora Rodrigues está ali dando entrevista. Vamos descer ali pro box, a gente vê o caminhãozinho dela. Gilberto. Mais tarde nós vamos fazer o possível para mostrar aí a corrida para vocês. Estamos aqui nos boxes. A galera de visitação já saiu. Agora nós estamos aqui na área de serviço. 10 minutos, direção de Tá prova aqui. acaba de passar. 10 minutos para a abertura dos boxes. Para marcas de pilotos. 10 minutos para a Mostrando os abertura dos caminhões para boxes. vocês. Beleza, vamos fazer o possível aí para mostrar ao vivo aqui a transmissão. Mostrando os caminhõezinhos para vocês, as gatas. Aí é top. Então, na medida do possível nós vamos organizando aí para vocês, amigos. Aí, que caminhão mais lindo esse aí, galera. Pensa. Esse cara do Corinthians ali. É isso aí, galera. Vai não. Estão treinando atrás lá, ué. Não, esperta aqui, não. Vai bater lá, ué. Não vai pra trás, não. Tem uns negócios lá atrás, você vai bater neles lá, moça. Ó, mas você tá andando pra trás, ó. Vai testando. É isso aí, galera. Esse é o caminhão do Zé Maria Reis. É isso aí, galera. Júnior. Você já foi no Eu não tenho acesso a isso. não, né? Só Então, beleza. Ah, Fã beleza. Fan truque? é. O que você precisa ali de cima? Não, só você Quer fazer uma filmagem lá de cima? Lá de cima. Não, o cara não conseguiu se deixar entrar nem lá. Comprou? É melhor se conseguisse um preço com alguém. Não consegue. Tá abrindo pro bichão de cá correr. Zé Maria não conseguiu nada, fala nada, Zé Maria foi aqui. A Maria tá lá. É, ele é só ele. Mas aí tem um cara que tá fazendo as filmagens pra ele, querendo almoçar. Aí veio perguntar do ticket. Ó, você tem que falar do que eu trago. É, no ticket. Vou depender do Zé Maria, pode chamar. Então. Aí eu pensei em ligar pro Zé. Zé Maria ia pagar almoço pra nós, não. Ele quer saber, não. Ele tá pra lá e vai deixar nós aqui firmando. Ele quer que firma pra ele os negócios. Aí nós vamos dar um jeito aqui, filmando aí pros amigos, mostrando. Daqui a pouco nós vamos mostrar a corrida ar vivo e nas cores. Gilberto Marques. Aí, Gilberto, um abração pra você. Ver se ali nós encontramos. Mostrar as máquinas. Ao vivo e nas cores. Daqui a pouquinho nós vai abrir ali também a marcas e pilotos. Eu vou mostrar pra vocês corrida desde aí as máquinas também, as menores e aqui as bichonas.
isso aí, o Mufato. O caminhãozão da bola também. É isso aí, galera. O sol que tá quente, horrores. Mas e mostrando aí pra vocês, galera, a parte de cima aí do camarote, ao vivo nas cores. Esse aqui é o bichão da Débora Rodrigues. Isso aí. 5 minutos para a abertura dos boxes. 5 minutos. Como consegue ir pra lá? Ixi, eu não sei como sobe não, eu nunca subi lá. Mas eu sei que a gente pode. Ah, não tem que ter uma credencial específica, não? Não sei, acho que não. Ô, rapaz, você conversa com ele? Por favor, um pouquinho. Eu sou da equipe do Zé Maria, eu queria fazer uma filmagem em cima, não consigo fazer? Lá em cima, só se o pessoal te permitir a passagem com a credencial. Eu não sei qual que é a credencial que passa lá, cara. Beleza, só tem que passar. Beleza, tá. Obrigado. É isso aí, galera. O negócio aqui não é fácil, não. A gente tem que tentar fazer o melhor que possível. Nós estamos aí na luta. O solzinho tá quente. Vou entrar aqui por dentro dessas... Esses aqui são caminhãozinho aí da Fórmula Truck. Vou mostrar pra vocês aí por dentro de cada máquina aí da galera. Olha o bichão aqui, chique demais. Kleber Santos aí, Kleber. Vou mostrar aqui por dentro pra vocês os caminhões. Vou mostrar o possível aqui de cada um aqui. Não vou abrir porque não conheço a equipe, mas quem puder mostrar aí de detalhe do caminhão, a gente vai mostrar. Motorzão do bichão aí. Ah, aí é chique, viu? Estrela Galícia. Esse aqui é do Beto Monteiro, esse caminhãozão aqui. Lembrei esse outro aqui também. Esse aqui é do Luiz Lopes. Estrela Galícia. Olha o bichão aí. Chique demais, viu? Essa no bichão chique. Vou mostrar ele aqui por dentro também. E aí, galera. E Josão, velho, tá ligadão aí, hein? Tá mostrando pra vocês por dentro aqui dos caminhões. Esse aqui é do Luiz Lopes. É isso aí, galera. Tá mostrando aqui pra vocês e com vocês. E a partir das 14 horas teremos aí a corrida ao vivo. Transmissão também pela Sport TV. E nós vamos mostrar aqui o melhor possível pra vocês aí, amigos do Facebook. Esse aqui é do Robert Val Andrade. Vamos mostrar aqui por dentro pra vocês. Estou fazendo a medida possível aqui pra vocês, pra ir mostrando aí, porque é muita coisa, correria demais aqui, é muito adrenalina. É 1 minuto. 1 Motorzão minuto do para bichão. abertura de boxe. Chique demais, viu? Corinthians. É isso aí, Kleber, é top demais. Júnior Reis, é isso aí. Cadê o Zé Maria, será? Zé Maria tá aí na correria. Beleza, Gilberto Marques, um abraço. Aí a máquina. Vamos naquele do fogo. Esse aqui é do Tirania, esse aqui. Vai começar a marca do piloto aí. Saída de boxe. Aberta, pista liberada. 10 minutos de boxe aberto. A galera da marca de piloto tá saindo aí.
pular aqui? Tem que passar por lá? Mostrando pra vocês, galera. Eu vou ficar mais de perto ali da pista pra gente ver. A gente consegue ver os carros passando ali embaixo, tá? Olha lá. Esse é a galera da Marcas e Pilotos. Correndo ali, galera. Vamos ali pra beirada da pista ali. Olha lá, galera. Aquela galera ali tá de boa, viu? Só no churrasco lá, tranquilo. Tomando a gelada, carninha assada. Ah, rapaz. Daqui a pouco nós voltamos lá pra mostrar os bichão. Vamos pegar ali esse pessoal da Marcas e Pilotos ali. Vamos filmar eles ali um pouco. Vai pegar aqui uns bichão aqui, galera. Tá desculpando a tremedeira aí. Tá vindo uma boa galera de boa. Também a galera tá aqui, segurança, as gatas, também. Estamos aguardando aí, daqui a pouco nós vamos lá pros boxes pra mostrar lá as máquinas top lá. Ar, vive nas cores. O pessoal tá chegando aí aos poucos aí na arquibancada. Tem gente aqui pra tudo quanto é lado, galera. O negócio tá lotando aos poucos. Fabrício Ramos, um abraço aí, Fabrício. É isso aí, galera. É isso aí, Samuel. E aqui tá quente, viu? Tá 10 graus aí, Samuel. Puta que pariu. Aqui tá um calor, rapaz. Eu nem sei quando falar, mas que tá quente, tá dando suador violento, mas pensa. O pessoal tá começando
grid ali, na medida do possível que eu vou dando retorno pra vocês. A transmissão tá um pouco ruim, viu, Vladimir? O AT aqui não tá muito bom não, mas na medida do possível nós vamos organizando aqui para deixar vocês informados de tudo. Então eles estão montando ali o pessoal da Marcas e Pilotos. É isso aí, Gilberto Marques. Visita nosso Mundo Truck com Marcos Amaral. É isso aí, Gilberto. Um abraço, obrigado aí pela audiência aí conosco. Essa aí é a galerinha da Marcas e Pilotos. É brincadeira não, galera. Esse é o pessoal do resgate, os médicos. Tá tudo aí já. Estão preparados aí pra... Precisando de alguma coisa, estão a posto. Saída de box fechada. Saída de box fechada. Vive nas cores. É isso aí, Adriano. Adriano Forte, um abraço, Adriano. Gilberto Marques. Tá bom demais, né? Daqui a pouco nós voltamos lá pro box, dá pra mostrar as máquinas, vou mostrar tudo por dentro, lá detalhes de cada um. Então nós estamos vendo aqui que os pilotos da Marcas e Pilotos estão organizando ali o carro deles ali. Vamos ver se vocês vão dar a largada daqui a pouquinho. Ao vivo e nas cores. Isso aí, lembrando que nós estamos aqui direto do Autódromo Internacional de Goiânia, e a que mais cresce no Brasil. Fanpage de vez, peças com vocês e para vocês. Entre lá na nossa fanpage, curta a nossa fanpage e compartilhe com os seus amigos. É isso aí, galera. Ali é mostrando os boxes para vocês. Daqui a pouquinho nós vamos subir para lá para mostrar aí os caminhões lá, os marvadão, os pesadão que voa abaixo, galera. Por enquanto nós vamos curtindo aqui ao vivo nas cores, Marcas e Pilotos. É isso aí, galera. Curtindo e compartilhando com seus amigos. Gilbertão. Nós estamos aqui ligadão em vocês. Vive nas cores. Aí, coisa boa. Máquina. Tem várias máquinas aqui, tá vindo mais uma ali, galera. Organizando aqui pra gente ver a largada. Liberem a pista, liberem a pista. Liberem a pista. Olha o tamanho dessa máquina aí também, galera. Aqui tem máquina pra tudo. Vai começar daqui a pouquinho.
Liberem a pista! Aqui a visão lá é muito ruim. Eu não posso ir lá não. A mulher não deixa não. Ela tá deixando ele ficar aqui. Sabe, nós vamos ficar aqui. É isso aí, galera. Barulhão das máquinas é bom demais, né? Rapaz, pensa na máquina que é... Daqui a pouquinho eles vão voltar aqui, tá dando a volta de apresentação aí. A galera da Marcas e Pilotos. Daqui a pouquinho nós vamos voltar lá pros boxes. É isso aí, Gilbertão. Daqui a pouco nós vamos mostrar o barulhão lá das máquinas pesadas. Rapaz, a pensa, viu? Arranca barulhão da bicha. Os bichão lá é bom. Aí, Fernando, em primeiro, número 29, Giuseppe, 25, 45, Vitor, 52, em terceiro, Alves, em quarto, Matheus, Miriva, em quinto, sexto, Nelson, deu uma invertida aí no primeiro, vamos voltar na reta aí para montar o grid, vamos voltar na reta. Não, ali em cima não dá pra subir. Só do lado de lá, pode ser? Mais aquela parte ali. Ah, vai lá e fala com a Andréia. Fala se você pode fazer uma filmagem ali. Aí vem eles, aí vem eles, montando agora o grid, 29, Fernando. É isso aí, galera. Vem em segundo. É, o Ronaldão lá. Talvez ele consegue ficar ali, se ele não vai reclamar, né? Aí ele tentar filmar aqui mais perto. É isso aí, galera. Vamos voltar aqui. Vive nas coisas. Mostrando a galera ali tranquilo. Sidney vem a 15ª, 16ª Marcos. Vamos lá, tudo preparado, vai pintar aí o sinal. Vai pintar aí.